São aqueles que estão em casa esperando por ti. Acredita nos momentos mais difíceis da vida, eles sempre estarão por perto, pois só sabem te amar. E se por acaso a dor chegar ao teu lado, vão estar. Não há nada como um lar. Tua família, volta pra ela. Tua família te ama e te espera. Para o teu lado sempre está. Então, filho, você é orgulho de casa, viu? A gente te ama muito. Graças a Deus, Deus deu você de presente para nós. E você é um exemplo de pai, de filho, de irmão, de tio, de amigo e de tudo. A gente te ama muito, muito, muito. Você é o nosso orgulho, orgulho da família, viu? Beijo, tio. Beijo, beijo, tio. Te amo. A gente te ama. Amo você. De você, da pontinha do pé até a ponta do nariz. Amo você. Amo você. Gosto tanto de você, do jeito que você é, me faz sentir feliz. Amo você. Nós te amamos, papai, muito, na, muito. Nós te amamos, muito, muito. Papai, nós te amamos. Muito, muito, muito. E um abraço e um coração.
Todo dia você fica aí, tá? Beijo. Peraí. Acredita nos momentos mais difíceis da vida, eles sempre estarão por perto, pois eu sabem te amar. E se por acaso a dor chegar ao teu lado, vão estar. Não há nada como um lar. Tua família, volta pra ela. Tua família te ama e te espera. Para o teu lado sempre está. Acredita nos momentos mais difíceis da vida, eles sempre estarão por perto, pois já sabem te amar. E se por acaso a dor chegar ao teu lado, vão estar. Não há nada como um lar. Tua família, volta pra ela. Tua família te ama e te espera. Para o teu lado sempre está. Às vezes, muitas pedras surgem pelo caminho, mas em casa alguém feliz se espera pra te amar. Não, não deixe que a fraqueza tire a tua visão, que um desejo engane o teu coração. Só Deus não é.
Familia.